voltei, né, para gravar mais um vídeo para vocês. Dessa vez é meu vídeo do Dia das Mães. É sim, o Dia das Mães está chegando e eu tinha que gravar meu vídeo, né, homenageando vocês também. Quero desejar a vocês, né, um feliz Dia das Mães, né, e tudo de bom. Muita saúde, muita paz. Essa é a mensagem que eu quero passar para vocês, tá bom? Aproveite muito esse dia com a mãe de vocês da melhor forma possível. E vamos ao vídeo, né? Esse vídeo é um projeto Universo das Mamães, que é um grupo que eu faço parte, tá? E a gente resolveu fazer esse projeto Dia das Mães, gravando esses vídeos, né? E eu vou deixar o link do canal das meninas que fazem parte desse projeto aqui embaixo na minha descrição. E vou pedir para vocês ir lá olhar os vídeos delas também, ok? Tem menina da Itália, menina da Austrália, da Alemanha, da Espanha. Então, assim, cada uma com um vídeo diferente, com ideias diferentes de vídeos, né? Muito legal e muito interessante. Então, vamos lá no canal delas para conhecer elas também, ok? E vamos ao meu vídeo de hoje. Eu vou mostrar a vocês a homenagem que as minhas filhas me fizeram. Eu tenho duas filhas, né? E elas me enviaram um vídeo do Brasil que elas fizeram, me desejando um feliz Dia das Mães. Eu vou mostrar a vocês esse vídeo, tá? E depois do vídeo, eu vou mostrar os meus presentinhos que eu me presenteei, né? Então vamos lá. Oi, mami, estou passando aqui para te desejar um feliz Dia das Mães e que eu queria muito que você estivesse aqui para a gente passar esse dia juntas. E é isso, eu tô com saudades e beijos, te amo. Oi, mãe, eu te amo muito. Feliz Dia das Mães. Então, meninas, gostaram da mensagem que minhas filhas fizeram? Lindo, né? Amei, amei, amei. Elas são os meus presentes maiores, são as minhas filhas, não tem presente melhor que elas. Mas, como sou mulher e mulher vaidosa, também gosto de presentinhos, né? De vaidade, né? Então, me presenteei também com algumas coisinhas que eu vim aqui mostrar a vocês. Vamos lá. Eu tava precisando de umas pulseiras novas, que eu tava enjoada da minha, então eu comprei essa daqui. Olha que linda, essa pulseira. Show, né? Linda, linda, linda. Comprei na Claire's, nessa loja aqui, Claire's. E paguei nessa pulseira 18 francos, né? Mas é linda, amei, é um xodózinho. Comprei uma outra também, um trio, que é um trio de pulseiras, na mesma loja também. Essa aqui eu paguei 11 francos. E olha que mimo, que linda, né? Pra sair agora, né? Que aqui vai chegar o sol aqui na Suíça, então umas pulseirinhas diferentes, né? E essa aqui, delicada, que coisa mais linda, olha só. Linda, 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 né? Bem delicadinha. Eu amei um mimo. Essa aqui eu paguei, deixa eu ver o preço. Paguei 11 francos também nessa. Então, meninas, esses são os meus presentinhos que eu mesma me presenteei, porque o meu presente maior são as minhas filhas, né? A homenagem que elas fizeram para mim. E isso, o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Dá um joinha nesse vídeo, se inscreva no meu canal e até os próximos vídeos. Mas antes disso, lembrando, não esqueça de olhar o link aqui na minha descrição do canal das minhas amigas do projeto Universo das Mamães. Vão lá para ver os vídeos delas também, ok? Tchau!